Não é nossa culpa, nascemos já com a tensão. Mas isso não é desculpa pela má distribuição. Com tanta riqueza por aí, onde é que está? Cadê sua fração? Abençoado poderia ter sido você. Com tanta riqueza por aí, onde é que está? Cadê sua fração? Com tanta riqueza por aí, onde é que está? Cadê sua fração? Até quando esperar? Até me ajoelhar, esperando a ajuda ali. Até quando esperar? Até me ajoelhar, esperando a ajuda de Deus. Engraxa seus sapatos. Posso vigiar teu carro, te pedir trocados. Engraxa seus sapatos. Legal.